Não. Ah!
de Páscoa. Pois é. E amanhã já estou em Lisboa. Vou ter com o homem da minha vida, meu filho. Ah, pois é. Meu bebê. Eu tenho um bebê pequenino. Pois tenho. E então, a Páscoa tem que ser passada com ele. O que é que vocês acham? Pois é, não foi para fazer inveja. Mas o que eu vos queria dizer é que nós gostávamos de deixar aqui, para esta Páscoa, assim, uma boa energia no ar. Pode ser? Então vamos fazer a nossa festa, uma festa particular. E é com essa boa energia que vos deixo. Vocês podem dançar, podem cantar, podem pular. Só não vale arrancar os cabelos do vizinho, tá bom? Estão só à vossa espera, vamos lá! Rosa ao peito, rosa, eu bailei com quem calhou. Rosa ao peito, rosa, eu bailei com quem calhou. Tantas voltas dei bailando, e a rosa